A Volvo também apresentou na Fetrangio o híbrido elétrico que está em fase de testes em Curitiba e a estação de recarga, desenvolvida por meio do fechamento de um acordo global da montadora com a Siemens. O modelo é a segunda geração da tecnologia e pode fazer recarga da bateria do motor elétrico nos pontos finais de embarque e desembarque de passageiros. O sistema não precisa de recarga noturna e uma estação é o suficiente para alimentar toda a frota. O ônibus é equipado com bateria de íons de lítio, capaz de alimentar um motor de 150 kW. Quando está no modo híbrido, com o veículo em movimento, os motores elétrico e diesel trabalham de forma paralela. O motor elétrico pode atuar sozinho apenas quando o ônibus está parado nos pontos de embarque e desembarque, nos semáforos e na arrancada, até atingir a velocidade de 20 km por hora. A tecnologia de recarga é aberta, o que significa que ônibus de qualquer fabricante podem carregar a bateria na estação. A interface é baseada na carga condutiva estática, usando um pantógrafo e comunicação por Wi-Fi. Isso facilita a adoção de veículos eletrificados em diferentes sistemas de transporte. A economia de energia pode chegar a 60% quando comparada às tecnologias diesel existentes no mercado. E as emissões e o consumo de diesel podem diminuir em até 75%. Sustentabilidade e conectividade, esse foi o foco da Volvo na Fetrangio. Como eu já disse antes, a recarga nesses carros é feita sem fio, exatamente nos pontos finais ou nos pontos de embarque e desembarque. A carga ela é rápida, é de 2 a 6 minutos. Esse carro tem um comprimento de 12,23 m, 2,55 m de largura e 3,28 m de altura. Sua bateria de íon lítio ela é de 600 volts por 19 kWh. Ele trabalha com freios a disco, com ABS, e o controle de desgaste de pastilhas e também sistema de portas. Aí vocês estão vendo o painel dele. Tava um pouquinho escuro aqui dentro e não deu para filmar legal, então eu nem filmei ali a parte dos bancos, só o painel, que eu tive que contar com a iluminação do próprio celular. Ficou muito legal não ter resolvido filmar lá fora para vocês, só para vocês verem mais detalhes da parte externa do carro. É um bonito carro, olha o farol dele, bem interessante. Ele já está rodando em Curitiba, ele está em teste, né? É o elétrico híbrido, está em teste, ele trabalha com Wi-Fi. Já é um conforto a mais para os passageiros, né? Bem interessante o carro. Olha o número de ordem dele, XY033, da Transbus, a empresa lá de Curitiba. Eu vou mostrar para vocês, vou lá para frente, deixa eu passar aqui, mostrar para vocês onde é feita a recarga. É em cima dele, tem uma peça que ela não chega a encostar nele, porque ele é a recarga ela é feita sem contato físico, né? Basta ele passar embaixo que a recarga ela é feita. A eletricidade já passa pelo ar, aquilo ali, ó, aquela peça ali, tá vendo? A recarga é feita aí. Isso aí é uma estação de recarga e ao mesmo tempo é um ponto de ônibus. Olha o detalhe do farol. Essa é a imagem que eu usei na apresentação dos vídeos da Fetrangio, né, do especial Fetrangio 2016. Coloquei esse trechinho de vídeo na introdução de todos os vídeos da Fetrangio. Espero que vocês tenham gostado. E aí, gostou do especial de exposição da Avenida do Centro? Dá um like, participe, compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal. E muito obrigada por ter assistido o vídeo e até a próxima!